Material sensitivo nesse boletim de votos, tinta, urna, lista votantes no material não sensitivo da eleição parlamentar de Nariho Recentolo, sexta semana né, a rua distribuída no município de Recentolo, Reoa, no diáspora. Hoje, minha mãe, está a fazer a cerimônia, ele vai fazer a cerimônia de ICUS, a tudo que sai, sassi, vai material de novembro, que é o contexto eleitoral, nesse material de novembro, mais sensitivo, que é o processo para o boletim de votos. A carga to ba ya selesai sira to kata ka boletim de votos de November ka tabo sira kampanye durante periode fulani dan quasi fulani lara iya kampanye electoral linia origin ini lade ma kohen to tu sai sasi pa depois bela hala acompanhamento ida bato iya ida linia munisipi layatan kanal selo layatan dalan selo e ela é tão forte que ela não lhe fornece material de novembro que é sensitivo de livro nesse boletim de votos. Também não é a tu garante que a material de novembro que tu vai eleição de livro boletim de votos de RASI de justiça e resolução do governo União Fofiar vai a empresa nacional de Timor-Leste o acompanhamento de segurança de novembro máximo que teve o seu comando pela União assegura o dia a produção vida que o qualidade que teve com o meu número por volta 1.540.000. E da minha base, por lei, cada que está a produção por número de eleitores, mais 10%. Presidente CNE, José Agostinho Belo, o suba órgão eleitoral no PNTL, até segura material sensitivo, Hiracne, Rodia. E agora está a mova a tu distribuir material ini tebol dia sensitif. I material ini ni laus det suratam. Mas material ini lara ne iha deputan Nenul Reslima me lara. I premier minister mus ya lara hotu ne. Ebi tebol sira tenu nak di telori sasai dan ne. Tamu ne maka komandan ti PNTL, direktur STAE, direktur CNE, i tebol sira tekan noi kata kita lori sasang sira importante responsabilidad kita dia la deli ya desconfianza y kita dia sida daun sira kata orgo electoral servisu ne aderi dane aderi dane ma tau kita dia responsabilidad kita dia fiar sira kono kita halo servisu ne lolos materialnya laus de kita faiba ya nivel nasional bae faimos ba nivel iha estrangeiro dia tamo ne vai tenia diplomata sir no ve vai si Portugal vai si Coreia vai si Inglaterra sira assiste ne. Além de comandante de operação nacional PNTL, superintendente CF José Soares Atetent, PNTL e a obrigação toma que atua segura material hiracne to município. E PNTL e a obrigação tuir lei toma atua segura Ahu hose imprimi material serne asegura to iha municipio. Entra estae o comandante municipio sira tem que iha nombro kontaktu. Nune bahira sai hose nivel nasional bahi municipio iha problema dia dalang kontaktu malu. Ita lakoi rona bahi strada kuak sasang sir na mono ekipai da halai uluk polisi halai tuir o kontrari ekipa servisu ekipa nune asigura material serne hodiak. Eleição parlamentar tina Rio Rone Sentolo se realiza e domingo, Loron Rone seguida fulan maio, tina ne e a território nacional no mos diáspora. Equipa cobertura, Ziemen.